E nas próximas horas ficaremos a conhecer o resultado desta autópsia que está a ser feita aqui na cidade da Praia. E a Ministra da Justiça reagiu à morte desta criança nos Picos, com Joana Rosa a considerar ser um caso muito triste que deve levar a uma reflexão da nossa sociedade e, particularmente, das famílias sobre como tratamos as nossas crianças que devíamos proteger e não agredir. É muito triste e deve ser um momento de nosso turno reflete. Acho que é preciso fazer uma reflexão. É por isso que enfanhou-se. Era o suposto criança, estava na seio familiar, que tinha proteção. Mas não se está hoje uma seio familiar que se te protege essa criança. E é responsabilidade de pai, responsabilidade de mãe, responsabilidade de avós, de irmãos, de vizinhos, tudo. Para não trabalhar essa problemática ali, para não deixar de ouvir essa cena triste que isso acontece. Porque é que tem razão de ser. Criança merece proteção, merece carinho de pai com mãe. E não de forma que isso acontece. E nós já no passado, não crê e rompe colo, porque ele acabou de ser uma prática na Cabo Verde de pais que abusam de filhos, que matam filhos, que é coisas que não tem que acaba colo. Não lembra de casos chocantes que acontecem, que ainda está na memória. E o presidente da Cristo fala que é caso de Jussara. E devia servir de exemplo para que famílias começavam a mudar condutas de comportamento com essas crianças, porque a criança merece nosso carinho e nosso amor.